Olá, eu sou a Brux, a Brux de Rama. Estou aqui novamente para fazer um vídeo semanal para peixes, peixinhos. E esse vídeo é do dia 3 ao dia 8 de outubro de 2023. Desejo boa sorte para vocês, peixinhos. E sem mais, sem menos, vou ficar falando enquanto eu estou aqui falando com vocês. Vou estar já embaralhando e tirando as cartas pra você aí, certo? Se você não curtiu ainda o canal da Brux de Rama, corre lá, vai curtir o canal da Brux de Rama. Deixa lá o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, comente e compartilhe aí com um amigo, com um familiar, né? E também te peço que vá lá no meu canal do Instagram, também se inscreva no meu canal. Logo, logo estarei trazendo novidades para vocês, vídeos novos com belas novidades, sim. E também pretendo futuramente estar fazendo vídeo aí de magia, feitiçaria. Se você curte isso, bora lá curtir o canal da Brux. E se você ainda não tem um caderninho aí reservado na sua casa, procura comprar para estar aí anotando as dicas de magia da Brux. Sim, todinho para você aí. E se você não gosta de magia, não curte magia, não tem problema. Você não precisa assistir os vídeos de magia da Brux aqui. Pode estar aí maratonando os vídeos de horóscopo, diário, semanal. E também mensal, porque a Brux também vai fazer aí o mensal para cada signo, certo? Já tirei suas energias maiores do deck maior, agora estou clarificando com o deck menor. Bora lá ver as energias que vocês vão estar, né, emanando essa semana, aí do dia 3 ao dia 8 de outubro de 2023. O que que vem para os peixes nessa semana? Que energias vocês vão estar vibrando nessa semana? Caiu aqui. Ó, já caiu três energias certinha. Embora veio uma energia extra no deck maior, né? Então, mesmo assim, aceitei, tá aqui. E bora lá fazer a interpretação dessas cartas aí pra você nessa semana. Eu vejo que logo no começo de semana vocês vão estar bem. Vão estar se jogando, né? Pra vida aí, seja o que for, eu encaro qualquer coisa, qualquer assunto. Tô nem aí, vou fazer, vou ali, sabe? Com essa energia. E com essa esperança, sim. Bem intuitivo, vão estar aí trabalhando bastante, se empenhando aí, né, na sua vida aí profissional. E também familiar. Pode estar lidando aí com uma mulher que sabe o que quer. Ela é dona de si. Sabe o que faz, o que fala, como quer, onde quer. Uma mulher centrada, né? Caráter forte e firme, mas essa mulher, apesar de ser firme, ela tem um bom coração, sim. E vejo que vocês vão aí estar comemorando alguma coisa essa semana. E relacionada ao seu lar, à sua casa. Pode ser uma proposta de trabalho, uma proposta de empreendimento aí. Só que vocês têm que tomar muito cuidado que veio aqui energia negativa tentando cortar os seus caminhos. Veio essa energia. Assim como também veio a carta da justiça, né, para vocês. Então, pode ser que sua esposa ou tenta
adaptar essa energia para você. Essa energia também pode estar espelhada, tá? Pode ser que ela esteja grávida ou venha ficar aí no futuro bem próximo, certo? Ó, essa gravidez vem aí, vai trazer felicidade, né? É, comemoração aí entre família, amigos. Vai trazer harmonia para sua casa, né? É, felicidade. E essa gravidez também, querendo ou não, traz muitas respostas, resolução aí pendente aí na sua vida, principalmente na parte amorosa, né? Quer dizer, você vai ficar mais confiante, mais alegre e desejando e sonhando com essa gravidez aí. Isso é muito bom e muito gostoso. Só que vem a justiça aqui. Ah, você falhou. Você falhou aí com uma pessoa com essas características, né? Com essa mulher não é uma mulher qualquer. Posso até dizer que ela pode ser até uma bruxona aí. E você falhou com essa pessoa. E de alguma forma o universo, né, vai fazer justiça. E não é para você. A justiça vai vir para essa mulher, tá? Porque eu vejo que quem falhou e errou foi você. Tudo por ganância, né? Eu vejo muita ganância aqui. Muita ambição. E você passou por cima de muita coisa, muitas pessoas para. Para conseguir o que você quer, né? O que você anseia, certo? Você fez com que alguém fosse embora. É a energia que vem aqui, o navio está aqui. Acredito que essa pessoa não mora próximo de você, é uma pessoa distante. Só sei que eu vi aqui muita raiva, muita discussão. E veio um corte, tem um corte grande aqui. Foi, aconteceu um corte. Acontece que vem aqui a justiça. Veio a justiça para fazer a justiça, certo? Seja lá o que você plantou, se você vai da sua consciência aí. Se você plantou coisas boas, então você não tem o que temer, certo? Agora, se você plantou aí coisas ruins, é bom você se preocupar. Porque essa mulher, ela é justa. Ela nem mais e nem menos. Ela põe na balança, joga ali, é justa. Quem deve, quem não deve, quem tem que pagar, quem não, e assim por diante. E não adianta você bater de frente com essa pessoa, não. Porque você vai perder. Se a sua companheira estiver grávida, cautela. Cautela, porque eu vejo cortes, cortes, cortes de caminho aqui, certo? É, como eu disse, se você fez alguma maldade para alguém, essa pessoa cortou seus caminhos. Então, também vejo corte pro seu lado aí. Não só nessa gravidez, como no seu trabalho, na sua casa, sua vida em geral. Então, eu acredito que seus caminhos em geral estão cortados ou está sendo cortado aí por uma pessoa, uma mulher em especial, e ela vai estar fazendo justiça, nada mais e nada menos do que isso, apenas justiça por alguma coisa que você falhou aí. E dependendo do que você fez,
pode aí trazer grandes gostos aí futuramente para você. E seja quem for, como for, você aí, da forma que fez, o que você fez, pode vir até aí dar perdas gravíssimas aí na sua vida, em todos os âmbitos, e pode vir até mesmo chegar à prisão, tá? Então, bora lá consertar isso aí, né? Se você tem a chance ainda de consertar isso aí, bora lá. Ninguém consegue fazer maldade para terceiros aí, para as outras pessoas, e ficar impune o resto da vida, certo? Se você fizer alguma coisa ruim, com certeza depois vai vir aí o resultado, né? Você vai colher o que depois? Coisas boas, que não vai ser, né? Mas você vai colher até duas vezes mais da ruindade que você praticou ali, com ali, passado recente ali, com alguém que passou em alguma área aí de sua vida. Então, por isso que a gente tem que sempre manter aí a bondade no coração, né? Se você vive fazendo maldade pro próximo, mais cedo ou mais tarde você vai colher. Ninguém sai daqui sem pagar as contas, certo? Isso é fato. Se você fez, você vai ter que pagar. Simples assim. E veja que você comemorou aí uma vitória, mas uma vitória em falso, antes da hora. E tudo isso aí pode ser perca de tempo. Tudo perdido, jogado fora. Porque ninguém, à base de mentira, ruindade, pode ganhar. Pode até ter vitória, mas é curta. Porque a verdade vai vir à tona, né? Vem, sempre a verdade vence. Então, bora lá resolver isso aí, certo? Procure não rezar. Não errar mais. Independente de que situação aí surgir na sua vida daqui por diante, tenha compaixão com o seu próximo. Aquilo que você não quer pra você, não deseje, nem muito menos faça, né? O seu próximo. E amanhã é precaução. Se você for sair, cuidado com o raio solar, né? Queimaduras na pele, usa um protetor solar. Com muito cuidado aonde você pisa amanhã. Cuidado com magia em geral. Porque essa pessoa que você está lidando não é uma pessoa comum. É uma bruxa. Então, cautela aí. Cuidado, porque bruxa, bruxa, o nome já diz, é bruxa. Então, boa sorte para você aí, para transmutar e tentar consertar essa falha, essa falta que você cometeu. E gratidão.